Guarda Civil, desliga o carro agora, vai! Desliga o carro, sai pra fora todo mundo! Mão na cabeça os dois! Mão na cabeça os dois! Vai, de costas, de costas! Atrás do carro, de costas! Atrás do carro, de costas os dois! E aí, cara? Ô cara, você sabe que é atrás do carro? Vai pra trás do carro agora, vai! Vamos! Ele sabe que não é tudo, desgraçado. Põe a mão na cabeça você de... Opa, frente, vai. Desculpa. Vai lá, Ju. Tem mais jeito no carro? Não. Fica de fora pra mim, pra parar. Fica de fora. Legal, cara. Fica de fora. Pera aí só um pouquinho, é a arma? É minha, meu pipa aqui, ó. Não, na mão do figurino, tá ligado? Não, tem, não tem nada. Não, tô vendo que não tem, mas teria não. Senhor! Nossa, hoje vamos jogar as dicas pra tuas mãos. Ó, meu pipa aqui, eu vou perder a galinha. Solta o cara agora. Solta ele agora, vai. É a última chance de sua, Para receber sempre dicas de proteção sua e também da sua família, se inscreva no meu canal e também não se esqueça de ativar o sininho das notificações para que você não perca nenhum vídeo meu. Muito obrigado mais uma vez por ter assistido. Vou deixar aqui em cima dicas de vídeos tão bons quanto este. Assista lá a minha playlist sobre defesa pessoal. Um grande abraço, Deus abençoe você, também a sua família. Valeu!